E aí, galerinha que assiste o meu canal, vamos fazer mais um videozinho. Dessa vez, galera, a gente vai dar uma ida ali, um quilômetro e meio. Vamos ver aqui até onde a gente vai. Lembrando só que eu vou numa altura aqui de 14 metros no máximo, não vou ir muito alto não, para ver até onde que eu consigo dessa altura. Eu vou dar uma aceleradinha no vídeo aí para não ficar chato aí, galera. Ó, o pessoal passou aí. Vamos rasgando. A meta é aquele galpão lá atrás, lá, ó. Chega, tá pegando as hélices. O bichinho tá moendo. O gasinho muito show, bicho. Nova Venécia aqui no aeroporto, muito top mesmo. Olha lá, ó. Nosso objetivo. Vamos ver, chegar até ali. É aqui, ó. Estamos chegando já, rapaz. O bichinho tá andando rápido, hein? Você é louco, moleque. Olha nós aqui, ó. Olha o carrinho. Chegamos aqui, ó. Nessa. Olha a quadra, parece, galera. O pessoal falou: ah, vai. Dá uma ida ali na frente ali pra ver até onde você consegue ir. Falei, ó, não vou prometer muito que eu fui baixo, né? E eu tô usando outra antena, porém eu tô atrás do carro, então não tá nosso sinal legal. Tá dando umas falhazinhas. É, parece que não tem ninguém aqui não, galera. Vamos tentar ir mais um pouquinho. Tentar ir naquelas casinhas ali pelo menos, pra ver se vai. Dá uma rasgada até lá. Vamos ver se ali tá movimentado. Domingão aqui hoje. O pessoal tá tudo dentro de casa, eu acho. Vamos dar uma chegada aqui. Lembrando, galera, que eu tô usando um TX de 200 miliwatts, tá? Que é uma coisa incrível, porque ninguém consegue passar de 1 km aí com TX de 200 miliwatts. E o meu só pode que veio com defeito, né? Tô já aqui 1,4. 1,4 km aqui já. Ah, não tinha ninguém ali não. E vamos voltar já. Eu vou fazer uns cortezinhos, galera, para não ficar chato aí. Aqui eu já tô voltando. Já tô passando em cima do galpão aqui de novo. Lembrando, galera, que meu drone eu não configurei o gimbal ainda pro file save. Então quando ele perde o sinal, o gimbal tá subindo. Aí, ó, aqui, ó. Perdi o sinal agora. Aí voltou. Tá indo. Tá posicionando legal aqui, porque eu tô atrás dos carros aqui. Lugar ruim. É, agora sim. Vamos botar pra moer. Rapaz, o vento tá demais, bicho. Deu uma perquinha de sinal de novo, mas já voltou. O vento tá jogando mesmo. Tem nem lógica não. Rapaz, olha Minas Gerais lá atrás. Lugarzinho muito show, velho. Top de linha. Ó, o aerozinho passando aí. Aerozinho não, é. Aerozão. 4 metros de asa, você tá doido. Bicho é gigante. Olha lá, a gente tá lá no final, lá perto do galpão. Atrás dos carros lá, ó. Aqui tá a galera. Vamos dar uma descida aí e pegar a galera. Galera com aeromodelismo aí. Só rasgando. Os caras mandam demais no aero. Você tá doido. Quem dera se eu conseguisse voar no aeromodelismo igual voo de drone. O negócio é tentar, né? Mas por enquanto só o dronezinho mesmo. Querendo cair é pro race, mas o negócio tá difícil. Esperar passar o final de ano aí, quem sabe a gente compra um pra fazer uns treinos. Olha a galera aí, ó. Rapaz, tá lotado também, hein? Vamos fazer uma descida aqui agora, galera. Lembrando aí que eu tô alternando de câmera, né? Agora eu tô na
Xiaomi aí, que ela tem um ângulo mais aberto e aqui também não tem fio, já olhei tudo, não tem nada, né? Eu posso voar aqui a uma altura aqui de 5 metros, posso voar de lado, de frente, de ré, do jeito que quiser, que não tem nada. Livre, livre, livre. Olha a galera ali, ó. Olha o pessoal, só nos esquemas, ajeitando o aero pra levantar. Show de bola. Ó, a barraquinha ficou maneiro, hein? Olha o bitelão lá, ó. Mais de 4 metros de asa, galera. Você tá doido. Pra trazer isso foi um sacrifício. Aí, agora vão iniciar aquele rasante aí pra vocês. Vamos tirar tinta aqui, ó. Nossa senhora. Você tá doido. Vixe. Ô, bicho, agora os caras ficou doido aqui. Achou que eu ia meter aqui no meio do pé de árvore aqui. Você tá louco, bicho. O vento também tá ajudando a empurrar, tá, galera? E essa velocidade aí não é normal, não. Rapaz, o pessoal tá falando que tem um boné ali em cima da barraca ali. Vamos tentar arrancar ele de lá. Vamos ver se o bicho vai aguentar arrancar. Tá ventando igual o cão. Vamos iniciar uma descida aqui. Ó, eu já vi ele, olha lá ele lá em cima. Qualquer coisa também nós posa em cima disso daqui. Fazer um buraco aqui, só vai dar um pipoco aí. Aí já era, não tem drone, não tem barraco, não tem nada. Aí o trem fica feio. Olha ele ali, ó. Vamos ver se o ventinho da hélice vai tocar ele. Vamos descer, descer. É ruim, olha lá, já foi. Agora ele vai, ó. Vixe. Agora vamos encostar o pezinho dele, vamos encostar. Opa! Rapaz, ralou o pezinho ali. O pessoal ficou doido agora, achou que ia estourar o negócio ali. Olha nós ali, ó, atrás dos carros. A única sombra que eu achei não dava pra ficar torrando, né? Vamos posar em cima do teto do meu carro aqui, galera. Vamos tentar, né? Porque essa ventania que tá aqui, tá mais fácil pra não posar em cima de mim. Vamos lá. Um pouquinho pro lado aqui. Ó, galera, vocês estão gostando dos vídeos aí, ó. Se inscreve no canal, deixa o seu gostei. E compartilha aí com seus amigos, não esquece não, hein? Dá essa focinha aí pra gente aí. Ó, chegando aqui. E é isso aí, um abração pra todos vocês aí. Até o próximo vídeo. Valeu! Uf, foi! Falou!